Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal, mais um vlog começando, faz tempo que eu não gravo, né? Então, vamos de vlog hoje, dia 12 de outubro, feriadão aí, Nossa Senhora, e dia das crianças também, gente. Tô tomando aqui meu cafezinho pré-treino. Vou contar uma super novidade pra vocês. Eu abri uma sala não, é um perfil privado no Instagram, onde... Eu coloquei algumas mulheres para treinar elas até final do ano. Estamos todas bem focadas, a gente fez um grupo, então tô cuidando delas. Para quem não sabe, para quem tá chegando agora, eu sou personal trainer, atuo na área. Tenho meu canal também, onde eu compartilho meu dia a dia e vários outros tipos de vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar de assistir. Então já se inscreve aqui no canal. Tomando aqui meu cafezinho com o Imuno. Às vezes eu coloco o YoPro. Eu vou variando pra não enjoar de nenhum também. Com o YoPro fica mais gostoso, confesso. Esse do Imuno foi a primeira vez que eu fiz. Não ficou ruim, mas também não ficou tão gostoso quanto é com o YoPro. Mas enfim, essas meninas que estão nesse Instagram, estamos treinando sempre juntas. Via live, tá? Em casa mesmo. E é um projeto que eu tenho de academia em casa, que em janeiro eu vou abrir pra mais pessoas. Então, se você tem interesse de participar, já me segue lá no Instagram, que eu vou deixar aqui embaixo. E vamos todas juntas procurar a nossa melhor versão, não é mesmo? Então, tô aqui tomando meu cafezinho. Hoje eu não vou treinar em jejum, tá? Porque hoje vai ser um treino mais voltado a membros inferiores. Então, eu não treino em jejum quando é treino de perna. Só quando é mais aeróbico mesmo. Então, chega de falar e bora começar o vídeo. Treininho finalizado. Estamos como? Nem sei se vão conseguir ver, mas tô suada. Vim aqui acordar os babies. Oi, neném. Você vai dormir mais um pouquinho, não é? Uhum. Os dois, né? Eu vou tomar um banho. E talvez eu volte. Talvez eu volte. Gente, o Jesse, acho que vocês não conhecem ele, só quem segue lá no Instagram, mas a gente adotou ele aqui em 2018, em fevereiro de 2018. Ficou um tempo aqui em Ponta Grossa com a gente e depois ele foi lá pra Prudentópolis com a minha sogra. Aí, agora ele voltou pro apartamento e ele tá muito lindo. Ai, ele é muito bonzinho, gente, ele adora ficar aqui. É engraçado ficar um tempo sem gato em casa. Que do nada a gente lembra que tem gato e ele tá no nosso pé fazendo alguma coisa. Oi, bebê. Enfim, a gente chegou ontem de viagem. Ontem à tarde a gente foi lá pra casa dos nossos pais. E hoje é feriado, né? Ontem eu trabalhei à noite depois que eu cheguei. E não fiz nada aqui no apartamento, então tá tudo bem bagunçado. Eu vou tomar café antes de tomar banho. Tem que lavar meu cabelo. Mas eu tô com bastante fome, então eu vou comer antes. Vou mostrar pra vocês. Eu fiz aqui um vlog, um tempo atrás, da minha dieta, de como estava sendo, mas eu estou fazendo algumas adaptações nela. Na realidade, eu estou seguindo o que o meu nutricionista me passou, mas eu estou reduzindo um pouco as quantidades porque eu quero dar uma secada. Então, déficit calórico, né, gente? Consumir menos e gastar mais. Então, é isso. Vou fazer aqui um ovinho, uma farofinha de ovo, na realidade. Coloco um ovo inteiro e duas claras. Gente, eu sei que a minha unha está horrenda, mas eu já vou arrumar, tá? Hoje é feriado, então sem pressa. Ou com pressa, né? Porque eu tenho bastante coisa pra fazer, mas enfim. Aí,
Show de bola. Gente, eu acho tão engraçado que eu acho que eu lavo... Pra fazer um ovo, eu acho que eu lavo a minha mão mais de 20 vezes. Um pouquinho de sal. Aí... Fogo médio. Gente, coloquei um tantinho de manteiga, ó. Tipo, de nada, assim, sabe? Bem pouquinho mesmo, só pra não grudar tanto assim na panela. Ó. Bem pouquinho mesmo, gente. Não deixa esquentar muito pra não grudar o ovo. Eu gosto do ovo um pouco mais molhadinho, sabe? Então eu vou mexendo só as claras e depois eu mexo a gema dele. Coloquei a farinha, o ovinho tá aqui, agora eu vou misturar tudo. Vou deixar o celular de lado, senão vai queimar aqui. Tá aí o ovinho e eu vou comer também... Tcharam! Vou comer também uma fatia de abacaxi, gente. Tô aqui cortando o abacaxi, lembrei de mostrar pra vocês. Ai, porque como a gente viajou, a gente tá sem as nossas comidas prontinhas. Mas eu sempre tenho abacaxi pronto, porque não me dá vontade de comer doce, gente. Eu só como uma fatia de abacaxi que já passa. Então, eu sempre tenho já cortadinho assim. Tcharam. Vou deixar uma aqui que eu vou comer agora. E armazeno na geladeira. Esse pote vai durar uns 3 dias aí. Vou tomar banho de top pra vocês poderem ver tudo que eu vou usar. Tô testando alguns produtinhos que vocês podem gostar de conhecer também. Tirei meu esmalte que tava muito feio. Gente, tá super frio. Vou até sair do box pra esperar esquentar a água. Mas bora para o banho. Ai, como eu amo treinar e tomar um banho. E ainda mais sem pressa, hoje é feriado, então dá pra fazer tudo bem tranquilinho. Inclusive já é bem tarde, acho que já são 11 horas e vamos começar o dia, né? Oh,
banho tomado. Tô aqui com essa toalha. Tcharam! Como eu estou na casa do meu namorado hoje, eu sempre uso esse quartinho aqui pra deixar as minhas coisas, tá? É um quarto que não tem nada, era o antigo escritório, agora o Henrique trocou de lugar o escritório dele. E eu fiquei com essa salinha pra mim, quando eu estou aqui, né? Enfim, adaptei essa tábua de passar roupa pra fazer uma penteadeira aí. E olhem, eu comprei na Shopee esse espelho. Ele é bem legal, gente. Quer dizer, ele não funciona muito bem, assim. Eu comprei pra colocar o celular, sabe? Apoiado ali. E ele é uma ring light também. Porém, o celular faz tombar esse espelho, sabe? Acaba não dando pra usar dessa forma. Mas enfim, eu tô usando ele pra fazer a minha sobrancelha. E pra isso tá funcionando super bem. Enquanto meu cabelo dá uma leve secadinha, eu vou fazer minha sobrancelha aqui. Vou mostrar pra vocês um pouco por cima aí como que eu faço. Vou mostrar o meu skincare. Enfim, vamos se arrumando aí comigo. Vou acelerar o vídeo pra não ficar tão comprido assim. Amei o meu cabelo. Tô adorando essa máscara. Deixa o cabelo muito bonito e tratado, sabe? Vocês estão vendo, né?
Deu bastante diferença, deu antes e agora. Agora que eu tô começando a gostar, gente, da cor dele também. Eu fiz as mechas tem, acho que uns 2 meses. Só agora que eu tô realmente bem adaptada. Essa franja que eu fiz, tem que viver escovando, gente. Senão ela não fica boa. E ainda assim, às vezes é difícil. Agora eu acho que eu vou ler um livro, eu tenho que deixar também algumas coisinhas prontas pra dieta durante a semana aí. Acho que eu vou deixar um arroz pronto, feijão eu já tenho congelado, as carnes também já comprei, aliás o Henrique comprou, já separou em porções também, isso facilita bastante. Aí toda noite eu descongelo uma das porções que dá pra nós dois durante o dia, tem o almoço e a janta. E é isso, vou mostrando pra vocês.